Não tenho medo de você! E ninguém aqui nunca mais vai ter medo! Não. Acho que estão com medo de outra coisa agora. O filhote agora se tornou um homem. Ray. É sempre um dia de orgulho quando eles amadurecem. Você os enganou, mas você não me engana. Eu fui o único que viu o seu futuro. Eu vi em que se tornaria. Vamos lá. Use a flor vermelha. Use-a em mim como seu pai fez. Mostre a todos quem realmente é. Eu sou o Madre de Sione e este é meu lar! Quanto tempo você achava que conseguiria fugir de mim? Mais tempo do que o seu pai. Mais tempo do que Aquila.